Então, pessoal, ficou prontinho o nosso projeto aí, como vocês viram no passo a passo, é um projetinho bem simples de fazer, né? E tá pronto, eu já vou colocar na parede onde vai ficar e vou tá colocando a ferramenta para vocês verem aí como que vai ficar, tá bom? Aí eu vou estar usando essas quatro cantoneiras, pessoal, que é para tá fixando ela na parede. Vou usar quatro porque como vai peso, né? Algumas ferramentas são pesadas. Então eu vou usar essas quatro aqui, né? Eu vou estar parafusando nela aqui, desse jeito aqui, e na parede. Eu vou colocar duas em cima e duas aqui no meio, né? Para poder fixar na parede. Aí já já eu volto com o resultado para vocês verem aí. Aí ficou desse jeito aí, pessoal, na parede, né? Coloquei no nível, como falei para vocês, eu colocar essas quatro cantoneiras, né? Coloquei duas em cada lado. Medi 12 centímetros da madeira até a cantoneira, é óbvio, isso não tem nada a ver, né? Mas eu quis colocar assim, mas você pode colocar na medida que você achar melhor aí. Usei a bucha 6 na parede, tá? Os parafusinhos de 4, de 3,5 por 4, né? 3 milímetros e meio por 4 centímetros. Aí ficou desse jeito. E agora eu vou dar uma agilizada nas ferramentas e vou colocar ele para vocês verem aí. Prontinho, pessoal, ficou desse jeito aí. Cabe algumas ferramentas, né? Não cabe muito, mas como eu tenho pouco ainda, então eu fiz pequeno assim. Aí depois eu posso estar aumentando. Aí nessa parte de baixo aqui, pessoal, eu quero colocar para as parafusadeiras, mas isso é futuramente, não é agora não. Aí eu deixei dessa altura que dá para colocar, né? Aqui eu uso encaixe para parafusadeira. Logo, logo eu vou estar fazendo também. E também, se eu queria aumentar mais depois, eu posso estar fazendo mais. Outra prateleira, eu ia fazer a princípio com quatro prateleiras, né? Mas aí eu tinha uma madeira aqui, eu queria aproveitar essas madeiras, que foi de um projeto que eu fiz, o primeiro projeto, na verdade, que eu comecei com esse aí, até comentei no outro vídeo. Então eu queria aproveitar essa madeira para não ter que cortar outras medidas, né? Então por isso que eu fiz com essa aí. Mas como eu tenho pouca ferramenta ainda, as outras aqui são ferramentas grandes e não cabe aqui, então dá tranquilo, tá? Eu vou estar passando as medidas aí para vocês. A largura total dela ficou com 92, tá? 92 por 55, tá? Aí cada vão desse aqui, esse aqui eu deixei com 24,5, eu tava com medo de não dar essa aqui, foi só sobrar espaço, né, para tá manuseando ela. Eu deixei com 24,5, tá? E essa aqui todos com 24,5, tá? Cada um tem 24,5. Complicado, então ela tava passando massa acrílica e tinta, né? Que eu tinha pintado isso aqui. Aí deu um pouco de trabalho para tirar na esmerilhadeira, depois eu passei a lixadeira. E saiu toda a massa aí de selador, tá? E um ademão de verniz. Tá? Eu usei o verniz incolor. Essa a profundidade dela aqui ficou com 15, tá? Em 15 aqui a profundidade, tá bom? E aí essas aqui, pessoal, essas duas madeirinhas, eu passei na minha esquadria porque é para adiantar o serviço. Essa parte aqui eu fiz mais para isso. E também porque eu não queria afinar muito ela aqui, tá? Porque como ia peso, aí essa aqui eu deixei um pouco mais fina, né? Que tinha que passar na minha esquadria para deixar tudo certinho. Então é o disco acaba comendo um pouquinho. Aí por isso que eu não fiz assim, tá bom? Mas ficou desse jeito aí, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou e gosta desse tipo de conteúdo, te convido a se inscrever no nosso canal, deixar o seu joinha, né? A seguir o nosso Instagram também. Vai estar na descrição aí, no vídeo, no início do vídeo. E ficou desse jeito aí, galera. Projetinho simples, fácil de fazer, qualquer um pode fazer, né? Às vezes não tem muito maquinário, mas você tem uma esmerilhadeira ou comprando a madeira já aparelhada, né? Na medida que você quer. Fica um pouco mais caro, né? Se for comprar. Mas dá pra fazer tranquilo, beleza? Então é assim, pessoal. Até o próximo vídeo.